Louvai, louvai o Senhor, povos de toda a terra. Aclamai a Deus, aclamai a Deus, com brados de alegria. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos no amor de Cristo para celebrarmos a sua presença eterna, querida e próxima no meio de nós. No dia em que o Álvaro e a Sara completam os seus 25 anos de matrimónio, são de Vila de Conde, tal e qual como eu, bem-vindos. E demos graças ao Senhor também pelas maravilhas que Ele realiza através do sacramento do matrimónio. Irmãos e irmãs, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Senhor, pedra viva rejeitada pelos construtores, Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que pela ressurreição de Cristo nos regenerais para a vida eterna, fortalecei em nós a fé e a esperança para que nunca duvidemos do cumprimento das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias chegaram os judeus de Antioquia e de Icônio, que aliciaram a multidão, apedrejaram Paulo e arrastaram-no para fora da cidade, dando-o por morto. Mas tendo-se reunido os discípulos à sua volta, ele ergueu-se e entrou na cidade. No dia seguinte, partiu com Barnabé para Derbe. Depois de ter anunciado a boa nova a esta cidade e de terem feito numerosos discípulos, Paulo e Barnabé voltaram a Listra, a Icônio e a Antioquia. Iam fortalecendo as almas dos discípulos e exortavam-nos a permanecerem firmes na fé, porque, diziam eles, temos de sofrer muitas tribulações para entrarmos no reino de Deus. Estabeleceram anciãos em cada igreja
depois de terem feito orações acompanhadas de jejum, e encomendaram-nos ao Senhor em quem tinham acreditado. Atravessaram então a Pisídia e chegaram à Panfília, depois anunciaram a palavra em Perga e desceram até Atália. De lá navegaram para Antioquia, de onde tinham partido, confiados na graça de Deus para a obra que acabavam de realizar. À chegada, convocaram a igreja, contaram tudo o que Deus fizera com eles e como abrira aos gentios a porta da fé. Demoraram-se ali bastante tempo com os discípulos. Palavra do Senhor. Os que vos amam, Senhor, proclamai a glória do vosso reino. Os que vos amam, Senhor, proclamai a glória do vosso reino. Graças vos deem, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciem os vossos feitos gloriosos. Os que vos amam, Senhor, proclamai a glória do vosso reino. Para darem a conhecer aos homens o vosso poder, a glória e o esplendor do vosso reino. O vosso reino é um reino eterno. O vosso domínio estende-se por todas as gerações. Os que vos amam, Senhor, proclamai a glória do vosso reino. Canta minha boca os louvores do Senhor, e todo ser vivo bendiga eternamente o seu nome santo. Os que vos amam, Senhor, proclamai a glória do vosso thank you.
Cristo tinha de sofrer e ressuscitar dos mortos para entrar na sua glória. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não vos a dou como a dá o mundo. Não se perturbe nem intimide o vosso coração. Ouvistes o que eu vos disse: Vou partir, mas voltarei para junto de vós. Se me amasseis, ficaríeis contentes por eu ir para o Pai, porque o Pai é maior do que eu. Disse-vo-lo agora, antes de acontecer, para que, quando acontecer, acrediteis. Já não falarei muito convosco, porque vai chegar o príncipe deste mundo. Ele nada pode contra mim, mas é para que o mundo saiba que eu amo o Pai e faço como o Pai me ordenou. Palavra da Salvação. Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não vos a dou como a dá o mundo. Enigmática esta frase de Jesus. Uma daquelas que seguramente fica-nos marcada no coração. O ser humano, desde que existe, tem dois grandes desejos, dois grandes anseios no seu coração: o da paz e o da felicidade. Todo ser humano procura, irremediavelmente, estas duas condições. É aquilo pelo qual mais espera na sua vida. A questão, então, está: porquê é que não a temos? Porquê é que tantas vezes temos tudo, mas não temos paz nem felicidade? É o próprio Senhor que nos dá a resposta. Neste versículo: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não como o mundo vo-la dá. Nós, para satisfazermos estes desejos que tanto aspiramos, vamos procurar no mundo. Procuramos no dinheiro, nas casas, no poder, no trabalho, no sucesso. Enfim, quanto mais vamos ganhando essas coisas, tanto mais verificamos que, no fim, nada disso nos dá a paz. A paz é a paz do Senhor, que é Ele próprio. E que, para romper em nós, para instaurar em nós a sua paz, não o faz sem o nosso consentimento. E dar o consentimento ao Senhor da paz, para que Ele reine no nosso coração e na nossa vida, custa. É preciso abdicarmos de tudo aquilo que efetivamente nos tira a paz. O ódio, o corte de relações com quem quer que seja, a falta de perdão, o pecado, o egoísmo, o individualismo, a inveja. São todas essas coisas que nos tiram a paz. E onde o Senhor entra, essas coisas deixam de existir. É preciso que eu diminua e ele cresça, dizia São João Batista.
e nos diz hoje a nós concretamente, a cada um de nós. A única forma, efetivamente, irmãos e irmãs, de sermos pessoas de paz é fazer com que o Senhor reine no nosso coração. E Ele próprio o diz: não se perturbe, nem se intimide o vosso coração. Não é verdade que o nosso coração anda sempre tão preocupado com tantas coisas? É com isto, é com aquilo, é com o ter mais, é com tanta coisa do mundo que não podemos efetivamente saborear o dom da paz. Maria, a Rainha da Paz. Porquê que foi a pessoa com mais paz no mundo? Porque na vida nada mais lhe interessava do que Deus. E o nosso Deus é o Deus da paz. A paz, não só bélica como interior, veio também Nossa Senhora pedir aqui para se rezar. O santuário tem sempre três petições com que acaba os seus rosários: pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelo Papa Francisco. Sabemos nos unir aos pedidos que Nossa Senhora aqui neste lugar nos fez e que possamos, a partir de hoje, experimentar, a cada dia que passa, o dom da paz, que no fundo é a mesma coisa do que ter sempre mais intimamente em nós o Senhor da Paz, o Senhor Jesus, morto e ressuscitado e glorioso para sempre. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Se entra, já não sai, não é? Faz bodas de ouro, vai ser um problema. Tira. O Senhor vos guarda em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Sara e Álvaro, o Santuário de Fátima alegra sempre muito com as celebrações de qualquer boda, seja dos 25, dos 50, dos 60. E por isso mesmo oferece a cada casal que aqui dirige para celebrar esse aniversário aquilo que é o maior símbolo deste santuário, o Imaculado Coração de Maria.
com a promessa de que rezamos por vocês, pedindo também que rezem por todos os peregrinos que aqui deslocam as suas pessoas e os seus corações. Muitos parabéns aos dois. Obrigado. Dai graças ao Senhor, porque é eterna a sua bondade. Dai graças ao Senhor, dai graças. Irmãs e irmãos, foi pela coragem e persistência dos apóstolos que a Igreja pôde crescer por toda a parte. Para que o Pai nos ensine a ser como eles, digamos, dai-nos, Senhor, a vossa graça. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos pastores postos à frente das comunidades, pelos que servem e confirmam a fé os seus irmãos, e pelos fiéis que nas provações estão a seu lado, oremos com alegria. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos leigos mais ativos nas paróquias, pelos que se empenham na catequese e na liturgia, e pelos que se comprometem na ação sociocaritativa, oremos com alegria. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos discípulos a quem Jesus dá a sua paz, pelos que a têm e a oferecem aos que a perderam, e pelos que sofrem por não a ter, mas a procuram, oremos com alegria. Dai-nos, Senhor, a vossa paz. Pelos que se alegram pelos bens que o céu lhes dá, pelos que nunca estão contentes com o que recebem, e pelos que até no sofrimento encontram Deus, oremos com alegria. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos que se reúnem nesta igreja cada domingo e pelos que aqui recebem a palavra e o pão da vida, que lhes dão forças contra o príncipe deste mundo, oremos com alegria. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que, no nosso país e pelo mundo fora, sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam, e pelas famílias em dificuldades, para que a Mãe do Senhor os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos com alegria. Dai-nos, Senhor, a vossa paz. Senhor nosso Deus, fazei-nos trabalhar com alegria pela Igreja e sentir dentro dela a paz de Cristo, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Orai, irmãos,
para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa. Vós que lhe destes tão grande alegria, fazei-a tomar parte na felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vai em nome. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo
admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Amardes uns aos outros.
Cristo, meu mandamento. Amai-vos como eu vos amo. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Nós sabemos que passamos da morte à vida, porque nos amamos como irmãos. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Já não vos somos servos, mas amigos, porque vos ensinai tudo o que ouvi de meu Pai. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permanece em vós. Nossa Páscoa imolada, aleluia, é Jesus Cristo, o Senhor, aleluia. A nossa Páscoa imolada, aleluia, é Jesus Cristo, o Senhor, aleluia. Nos abriu suas portas
de glória. A nossa Páscoa imolada, aleluia, é Jesus Cristo, o Senhor, aleluia. Oremos. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar à gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovastes com os sacramentos da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. A todos desejo a continuação de um santo dia, de uma santa peregrinação e depois de um bom regresso a vossas casas. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. A 13